próxima aula, você já está por dentro do que nós falar. Até a próxima. Telecom 2000, um programa de educação do sistema FIAC e da Fundação Roberto Marinho. Você é mãe como sabe como é difícil criar filhos, tanto problema de saúde, violência, droga. Uma pessoa como o Fundo me ajuda. Eu aprendo lá, eu uso pra chorar aqui. Os mais dinâmicos de todos participam e aprendem. Do professor com o Kelly, com a televisão cultura, eu consigo. Grava TV e cultura na sua sala de aula. Educação pela Futura. Instituto Ayrton Silva Compaq investe nesta área. Robô, nova edição, a cada dia, manhã, o repórter. Atenção, vai começar agora a aula de educação por esporte. Esse módulo tem um total de 20 aulas. Hoje, você vai assistir a teleaula 19. Bons dados. Para nossa vida pessoal e social. Não esqueça disso e até a próxima aula. Tchau. Curso 2000, um programa de educação do sistema ESP e da São Roberto Mauro. Esta quinta, o vídeo show, com Tu Martins, arrepiando o lobisomem, você decide. Como vai ser a cidade cenográfica da próxima novela? Cantor Lúcio, abre o seu guarda. Nesta quinta, depois do Jornal Hoje, vídeo show. Se você é mãe, sabe como é difícil criar filho com tanto problema de saúde, violência, droga. Uma televisão como o Fura me ajuda. Eu aprendo lá, eu uso pra educar aqui. Mais dinâmicas onde todos participam e aprendem. Todo professor como eu quer. E como a televisão futura, eu consigo. Grave na TV e o futuro nossa sala de aula. Educação TV é no futuro. E o grupo Turantini investe nesta ideia. Atenção, vai começar agora a teleaula de português primeiro grau. Este módulo total de 90 aulas. Hoje, você vai assistir a teleaula número 67. Bons estudos. Feio, hein? Muito feio.